tivesse comido ele de cara, eu acho que eu matava. Bomba de fumaça! Fire in the hole! Fogo no buraco! A bomba tá aqui, ó! A bomba tá aqui, ó! Entendido! Okay. O machado de picão é muito bom. Como é que você sabe? Tô tomando muito pica, tô, mané. Tô danadinho. Porra, vocês poderiam escolher um bombe e rushar? Caralho, foi todo mundo varando. Só na minha vez que ninguém pula a janela. Pãozinho, eu sei um remédio caseiro pra melhorar a gripe rapidamente. Mano, eu acho que agora eu morro com esse cara aqui, ó. E ele foi. Era sério, chá de alho e casca de laranja. Virou um xarope. Problema que eu acho que eu só tenho alho em casa. Nossa, mas o alho que eu tenho é triturado já. Não é nem alho normal. Caralho, maninho. Precisa ter mais um B, né? Pelo amor de Deus. Tá fácil. Simbora. 3, 2, 1. Nossa! Fire no hall. A tropinha do mal tudo meio. Ô, caralho, errei o pulo. Tem um vídeo no YouTube mostrando como faz essas smokes. Tipo assim, quando eu tava jogando direto, eu tava pra fazer um vídeo assim, sabe? Mas aí, sei lá, viado, brochei, tá ligado? A maioria das smokes que eu faço tem tudo em vídeo normal, meu, de rank. Só de você assistir, você já meio que aprende, tá ligado? Os pixels. Muita gente ainda não sabe, mas a Portal dos Créditos é a loja com ZP mais barato do Crossfire. Lá você encontra todos os pacotes de ZP com o melhor valor. Lembrando que na primeira compra do mês você recebe 50% de bônus no seu depósito. E utilizando o cupom Pãozinho, você ainda dá uma moral aqui pro canal. Além disso, tudo também você acumula pontos a cada depósito, que pode ser trocado futuramente por um PIN totalmente gratuito. Para de perder tempo, corre no portal, o link tá aí na descrição. Ou você, mas eu estou controlado. Com a resolução Full HD, pô. Full HD 4K. 4K a 1000 FPS. Maior resolução do jogo, eu tô usando.
Sai daí! Fumaça a caminho! Porra, você tá. Fumaça a caminho. Posição do tiro é contabilizada primeiro no servidor e depois no cliente. Às vezes dá essa inconsistência. Caralho, The Bielson. Fala do homem. Três, dois, um. Levantaram a bomba. Foi no bombear. Fogo no buraco. Sozinho, você colocar 16 vídeos não deu 7 ainda. Que bom, Pedro. Mano, o meu Sky tá aqui, né? Essa é uma das peças da Kings Escobar, 100% banhada a ouro maciço de 18 quilates. Essa e outras peças você pode encontrar diretamente no Instagram ou na loja oficial da Kings, lá na Shopee. As peças não têm problema nenhum com água, ou seja, elas não escurecem. Eu particularmente utilizo todos os dias para treinar e asseguro a vocês a qualidade do produto. Fora que a loja tem uma variedade absurda de produtos, como pingentes, correntes, pulseiras, dedeiras, anéis e muito mais. Acesse a descrição, vem com a Kings e fique no drip você também. Caiu a luz. O cara tá com a mordeira. Corromper, fodeu. A pessoa não liga mais, pô. É o XMF. Tirando. Eu tô abrindo o aqui, mano. Fumaça caminho. Matei um lá, matei outro. Cuidado aí com a GTMS aí, tá? Azul, azul, azul. Matei um azul. Matei outro azul. Tá baixo, GR, GR. Tá ponte, virando lá. Tá mirando o ponte aí, tá? Ô, quer dizer, ao contrário. É GR, mano. Caralho, que porra é essa manobra? Tô com um de vida, mano. Tinha um fundo rushado. Caralho, mas tá pegando muito. Então tá, né? Hotel. Avançando ponte, abriu minha ponte. Olha a pedra! Pois é. É que eu vou marcar ele aqui, mano. Mas deu esse BMF. Matei. Azul. Parece que eu não tenho capacete, cara, não sabe me dar uma bala. Quando lá tem. Vai te adorar, não? Como é que eu errei, velho? Ah, deu um lá. Não vi, mano. Ponte, pode, foi gravei. Ó, fundo lá. Puxou. Mais um. Mas, mano, Samuel, ele não tá querendo fazer faca meio aqui, viado.
99 de ontem. Morreu. Tá ali, tá cheatando, viado. Tá, tá estranho aí mesmo. Ele tá cheatando, viado. Matei ele. Tá, tá dentro da base, dentro da base esse. Mais um A, mais um A. Tá fundo A esse? Não sei, mano. Eu matei azul e fundo. Tem do base. Não fiz faca meio não, tá? Tá chegando no buraco. Matei um B. Tem mais um B. Tem embaixo o pão, hein? Ele voltou, ele voltou. Ele não vai abrir de novo, não. Cara, eu tenho que voar, cara. MFB1, é MFB1. Tem alguém de granada? Jogar granada no meio aqui. Tem dois praça, velho. Tem dois praça. Aqui, dois MF. Vou fazer. 90-90, velho. Ah, tem. MF, foi pro. Caralho. Samuel fazendo porra nenhuma, velho. E manda um cara, o cara me travou, cara. Samuel 2x4, rala, maninho.